Como identificar se um produto é ecológico ou sustentável de forma simples? É possível fazer isso? Sim, existem algumas dicas que eu vou passar para você nesse vídeo. Eu sou Miriam Rezende e você que está vendo esse vídeo aqui certamente é uma pessoa que tem um perfil de quem quer cuidar da natureza, quer cuidar do meio ambiente. Por isso esse assunto te interessou, tô certa? Então continua aqui comigo. Veja bem, quando nós utilizamos a natureza para fabricar coisas, para produzir tudo aquilo que nós necessitamos, nós estamos sempre impactando a natureza. Então, nós seres humanos, querendo ou não, nós alteramos a natureza. Então, isso não tem como a gente mudar. O que nós podemos fazer é ter ações, ter escolhas que vão impactar cada vez menos. É aí que entram as nossas escolhas de produtos ecológicos ou sustentáveis. E eu considerei importante trazer esse assunto aqui para você, porque infelizmente hoje, se a gente não tiver aí um mínimo de conhecimento, um mínimo de atenção, nós vamos acabar consumindo produtos que eles só têm uma marca de ecológico, uma marca de sustentável, e ecológico e sustentável mesmo, ele não tem nada. Então, existem formas profundas, minuciosas, da gente verificar a veracidade deste produto, se ele é ecológico, se ele é sustentável ou não, mas existem formas mais objetivas também. Então, vamos seguindo aqui que eu vou te passar as dicas, né? Então, a primeira coisa que a gente precisa compreender, se estamos procurando produtos ecológicos ou sustentáveis, qual que é o significado de ecológico? Qual que é o significado de sustentável de fato? Por que que eu estou te falando isso? Eu percebo que muitas pessoas, elas estão assim, incomodadas porque a consciência está pesada, a verdade é essa. Tá com a consciência pesada porque está destruindo a natureza. E não é para menos, né? Não é para menos porque a destruição, ela está muito intensa a cada dia e isso incomoda de fato. Só que a gente precisa estudar pelo menos um pouco para a gente compreender como é que a gente pode colaborar. Então, o que que é a ecologia? Para a gente falar que um produto ecológico é ecológico, né? A ecologia, ela é a ciência que estuda a relação entre os seres vivos e o meio ambiente, né? Então, quando a gente fala eco, a gente está falando da nossa casa, é a casa terra, é onde vivemos, né? E a gente passou a usar muito a palavra ecologia também para a gente se referir àquilo que protege e não prejudica o meio ambiente. Daí que vem o termo, né? Ah, produto ecológico. Então, se a gente está falando de um produto ecológico, é um produto que, pelo menos, ele não deveria agredir o meio ambiente. A ideia é essa, que não vai destruir a natureza. E quando falamos de sustentabilidade, né, o conceito clássico aí de sustentabilidade, garantir as necessidades da geração atual sem comprometer essas necessidades para as gerações futuras. Ou seja, tudo que a gente retira da natureza hoje, para nossa vida, para tudo que a gente precisa, será possível que as próximas gerações também terão esses benefícios, terão esses recursos naturais daqui 100, 200, 300, 500 anos? Isso é o conceito de sustentabilidade, né? A gente tem que trabalhar muito para que ela exista de fato, né? Então, dito esse conceito aí, como que a gente vai escolher nossos produtos? Quando você vai ao supermercado, quando você vai fazer uma compra online, hoje em dia a vida é tão corrida, né? Geralmente você está com pressa, você quer pegar aquele produto ali, aí tá lá na embalagem, produto ecológico, produto sustentável, aí você olha aquilo ali rápido, ah, mas é ecológico, é sustentável mesmo, né? Como é que eu vou saber? Como que a gente pode saber? Existem algumas coisas, assim, algumas questões principais que eu quero que você observe. Para você, né, poder aí consumir produtos que agridam cada vez menos a natureza, né? Então, primeira questão é que
falar que é 100% ecológico, 100% sustentável, é quase impossível, né? Talvez o produto mais próximo aí do 100% ecológico sustentável é a hortinha que a gente pode ter no quintal de casa, né? A couve, a cebolinha, é algo que você produz na sua casa e de forma assim totalmente artesanal. Talvez isso seja mais próximo do 100% ecológico sustentável. Mas se passou por uma indústria, se passou por um processo produtivo, nunca vai ser 100%. Mas, enfim, o que eu te sugiro, né? As dicas que eu te dou aí, que eu quero que você observe. Bom, primeira coisa aí, primeira dica para você observar de forma simples é a matéria-prima que foi utilizada para fazer aquele produto. Então, você vai pensar que nós temos, vamos dividir assim, dois tipos de matéria-prima. A gente tem aquela matéria-prima que é proveniente de recursos renováveis, que a natureza pode fabricar de novo, digamos assim. E quais são essas fontes? As de origem vegetal, que a gente pode plantar e plantar de novo e plantar de novo. E mesmo assim ainda tem alguns detalhes, né? Por exemplo, se a gente vai consumir algum produto que foi feito com uma árvore da floresta amazônica, é possível cortar árvores na floresta amazônica de maneira sustentável? É, desde que não desmate totalmente. Tem que escolher determinadas árvores que já têm uma idade e não sair desmatando tudo. Se saiu desmatando tudo, então não é sustentável, porque corre o risco daquela parte da floresta não regenerar. Isso foi um exemplo, mas no geral, as fontes renováveis, a matéria-prima renovável vem de vegetação. E não renovável, tudo aquilo que a gente compra, que a gente consome, que provém do petróleo como matéria-prima, então tá aí o plástico, né? Polietileno, poliéster, esses derivados aí do petróleo, que é utilizado como combustível, mas também como matéria-prima, são fontes não renováveis, porque a natureza ela não vai produzir petróleo de novo. Ela pode até produzir, mas isso demora milhões e milhões e milhões de anos. Não é na rapidez que a gente tem consumido petróleo. E toda matéria-prima que provém também de rochas, de minerais, também são recursos não renováveis. Então entra aí uma lista enorme. Vamos falar do minério de ferro, vamos falar dos minerais metálicos, né? Ferro, o ouro, a prata, vamos falar aí de rochas, de granito, de quartzito, de gneisse, todas aquelas rochas que são utilizadas para construção civil, a gente usa, né? Não tem como. A nossa cultura hoje, nós estruturamos a nossa sociedade para a gente utilizar esses recursos não renováveis. Porém, a gente tem que trabalhar muito a ciência, a pesquisa científica, para que esses recursos não renováveis, eles vão passando a ser substituídos por outros que são renováveis. Por exemplo, já existe plástico orgânico, plástico que pode ser feito com matéria-prima vegetal, com matéria-prima renovável. É claro que ainda tem muitas pesquisas para aprimorar, para que ele tenha uma boa qualidade, para que ele tenha um preço melhor, mas existir já existe, né? Então, é essa questão. E isso é básico. Né? Isso dá para você pegar um produto ali e você já ter aquela noção. A questão da embalagem, por exemplo. O produto está embalado com plástico ou ele está embalado com papel, com papelão? Isso é o básico do básico. Você vai no supermercado, escolha embalagens de papel ao invés de escolher embalagem de plástico. Tudo que você puder utilizar de embalagem de papel no lugar da embalagem de plástico é melhor. Por que que é melhor? Porque o papel é proveniente de fontes renováveis, o plástico não. Ok, então essa é a primeira dica. A outra dica, esse produto que você está adquirindo,
teve que gerar energia para ele ser produzido. Tudo que passa por um processo de produção gasta energia. Quanto mais energia gasta para fazer esse produto, mais ele está impactando o meio ambiente. Então, significa que ele não é tão sustentável, não é tão ecológico assim. Quanto menos energia gasta, mais sustentável, mais ecológico ele é. Por exemplo, a questão da alimentação. Além de ser uma questão boa para a saúde, a gente escolher produtos naturais, hortaliças, frutas, verduras, a gente está cuidando da saúde e são produtos muito mais ecológicos, muito mais sustentáveis. É claro que nem sempre, não é totalmente, né? Porque utiliza insumos, utiliza venenos, agrotóxicos, né? Mas é muito melhor em todos os sentidos do que os produtos industrializados, embalados, que a gente compra, né? Outra questão aí, já a terceira dica, local de produção. Sempre que você puder priorizar algo que foi produzido perto de você, você está colaborando com a natureza, porque quando você consome um produto que vem de muito longe, o transporte para aquele produto chegar até você produziu muita energia, produziu CO2, aumentou aí os gases do aquecimento global. Então, é muito bom, é muito favorável que você escolha produtos que foram fabricados perto de você. E outra questão bem legal também. Tudo que você for consumir, for adquirir, for comprar, é fundamental que você olhe o ciclo de vida daquele produto. É algo que vai ser descartado muito rápido. Então, tudo aquilo que você descarta rápido não é ecológico, não é sustentável, porque você está gerando lixo. Tudo aquilo que você compra, que você adquire e vai durar muito, você está colaborando para preservar aí os recursos naturais, para gastar menos produtos para produzir aquilo ali de novo. Por exemplo, tem muitas coisas que a gente compra, né, que a gente é importante que a gente observe a qualidade para que aquilo ali dure muito. Vou te dar um exemplo. Ah, você comprou uma geladeira. Ah, mas para fabricar a geladeira, utilizou matéria-prima não renovável. Utilizou minério, tá? Mas se você comprar uma geladeira de boa qualidade, você pode ter essa geladeira por muitos e muitos anos e evitar que você tenha que trocar de geladeira muito rápido, né? Isso é um exemplo. Eu vou até deixar um vídeo aqui, depois, se você ainda não viu, você veja, que eu falo sobre obsolescência. Então, hoje em dia tem muitas empresas que elas fabricam produtos de forma que eles se tornem obsoletos de forma mais rápida, para que ela esteja produzindo mais e vendendo mais a cada dia, né? Então, existem alguns tipos de obsolescência, mas não vou aprofundar nisso aqui não. Depois você dá uma olhadinha nesse vídeo que vale a pena, tá? Isso aí também ajuda a gente. Também relacionado, um pouco relacionado com o ciclo de vida do produto, você vai observar a questão de lixo produzido. Aquilo ali que você comprou, qual que é a quantidade de lixo que vai produzir? Tem muita embalagem, né? Às vezes desnecessária. Aquilo ali vai para o lixo rápido. E outra coisa, quando aquele produto não servir mais para você, quando ele se tornar obsoleto, é possível inserir aquele lixo, aquele resíduo, numa economia circular? Vou deixar o vídeo aqui de economia circular também, né? Porque o ideal para uma sociedade ambientalmente sustentável é que não haja produção de lixo. Então, a gente tem uma produção linear. Você tira matéria-prima, produz, consome, gera lixo. Então, o ideal é que a gente pegue esse provável lixo e que ele volte para a cadeia produtiva para que não haja produção de lixo. Aí a gente vai estar muito perto de um planeta sustentável, quando todas as sociedades conseguirem fazer dessa forma. A
Agora, existem formas mais elaboradas e mais organizadas de você compreender se um produto ele realmente é sustentável ou não, que são certificados, alguns certificados. Mas aí você tem que aprofundar um pouco mais o conhecimento para você entender como que esses certificados são gerados, quais que realmente são confiáveis. Eu trouxe aqui alguns exemplos, né? A gente tem o selo Ecolabel da União Europeia, tem o selo verde dos Estados Unidos e aqui no Brasil a gente tem o Programa Nacional de Certificação de Produtos Ecológicos. Então esses selos, eles são também uma referência. Agora, uns exemplos, né? Eu trouxe alguns exemplos aqui de produtos ecológicos e sustentáveis. Então, os produtos ecológicos e sustentáveis, como que eles são feitos, né? Que produtos são esses? São produtos para serem reciclados, que é a questão da economia circular. Eles vêm de matéria-prima renovável, obtida de forma sustentável. São embalados com materiais biodegradáveis, que é preferível o papel ao invés do plástico, né? E eles não são produzidos para gerar poluentes ou insumos agressivos ao meio ambiente. Aí é muito interessante também, se tem algum produto que você gosta, que uma marca que você gosta, que você está sempre usando, é interessante você conhecer a empresa que produz isso aí, tá? E ver se é uma empresa que ela não gera muita poluição, que ela não contamina os cursos d'água. Então, vale a pena aprofundar nisso aí. Mas as dicas que eu te dei aqui é para você fazer isso de forma mais prática e mais rápida no seu dia a dia. Mas sempre dá para aprofundar, né? E eu trouxe aqui também alguns exemplos de produtos ecológicos ou orgânicos. São cosméticos veganos, maquiagens que não são testadas em animais, produtos de limpeza e inseticidas que são biodegradáveis, cosméticos à base de óleo vegetal, o biodiesel, alimentos orgânicos. Então, são alguns exemplos. Agora, por que que é importante a gente ter cuidado com isso aí e a gente observar? Tem um termo que passou a ser utilizado nos últimos anos, ele chama greenwashing. Vou até deixar o vídeo aqui que eu falo mais sobre o greenwashing também. Em português, o que que significa isso aí? Lavagem verde. Então, hoje, com tantas tragédias ambientais que estão acontecendo, tantos problemas ambientais, é cada vez maior o número de pessoas que estão sensíveis a essa questão, que querem fazer alguma coisa, que querem ajudar, que querem colaborar. Então, sabendo disso, muitas empresas, elas têm lavado de verde, usado a palavra ecológico, a palavra sustentável, mas de maneira falsa, de maneira mentirosa, só para poder vender mais, só para fazer marketing, para vender mais o seu produto. Então, isso é muito delicado, porque muitas pessoas acabam comprando esses produtos que estão lá com a marca ecológico, com a marca sustentável, pensando que estão contribuindo de alguma forma e não estão contribuindo nada. Porque muitas dessas empresas não têm nada de ecológico, não têm nada de sustentável nos seus produtos e estão usando isso de forma mentirosa. Mas justiça seja feita. Tem muitas empresas, sim, que estão aprimorando cada vez mais os seus produtos, que têm responsabilidade com a questão ambiental, sim. Agora, por que que essas empresas que são corretas, que são idôneas, estão fazendo isso? Porque elas são boazinhas? O mundo corporativo, ele vive do lucro. Ele vive não só da sustentabilidade ambiental, mas ele vive da sustentabilidade financeira também. Então, uma pessoa que é empresária, que é visionária, ela sabe que sustentabilidade financeira e sustentabilidade ambiental tem que andar juntas. Então, se essa pessoa tem uma empresa que retira algo da natureza e essa pessoa quer que essa empresa seja sólida por muitos anos, por muitas gerações, por décadas, por séculos, ela sabe
que se ela destrói a natureza, uma hora a empresa vai ser destruída também. Então, cuidar da natureza, gerar vida, é gerar uma sustentabilidade do todo. Então é isso aí, foram algumas dicas, eu espero que seja valioso para você. Faça uma inscrição aqui no canal, se gostou, curte o vídeo e até o próximo.